Olha, eu já tenho o Rio de Janeiro posicionado. Eu vou daqui a pouco ao vivo até o aeroporto do Galeão. Eu já tenho posicionada a repórter Carla Chaves. A Carla está aguardando a chegada de Ike Batista. A qualquer momento, o avião do empresário pode tocar o solo carioca e vai ser preso direto, Carla. Bom dia, Bart. Olha, o voo foi até antecipado, viu? A priori, ele chegaria aqui por volta de 10h30 da manhã, mas a gente acabou de receber a informação de que ele vai pousar mais cedo, às 9h55. O avião da American Airlines, o voo 973, saiu do aeroporto JFK em Nova York, à meia-noite 45, horário de Brasília. Ike Batista estava desacompanhado, pareceu muito tranquilo antes de embarcar. Ele está vindo no voo, na classe executiva, né, na poltrona 6A, e assim que chegar aqui, vai ser conduzido por agentes da Polícia Federal direto para a delegacia da própria Polícia Federal, que fica aqui dentro do aeroporto, no Terminal 1. Esse desembarque é no Terminal 2. Depois de prestar depoimento, ele vai ser levado para o IML, onde vai fazer corpo de delito, exame de corpo de delito. E em seguida, ele vai ser levado, segundo informações da polícia, para o presídio de Água Santa. Isso tinha uma grande polêmica envolvendo, porque ele não tem curso superior. E ele, desde o início, segundo os advogados, estava preocupado em ter que ir para Bangu e ficar numa cela comum. Então a Polícia Federal diz que ele vai para Água Santa, onde lá tem uma ala especial para presos federais. Agora a movimentação aqui no aeroporto é muito grande. Além das pessoas que estão aguardando seus familiares desembarcando, tem muitos curiosos, muitas equipes de reportagem também. E a Ike, antes de embarcar, disse que não estava preocupado, estava tranquilo e estava vindo para o Rio de Janeiro esclarecer todas as coisas. Bate. Obrigado, Carla. Você vai vendo agora imagens do radar que mostram aí o avião da American Airlines, é um 777-200, o avião de número 973, o número de voo 973, vai pousar primeiro no Rio de Janeiro um avião da American que está vindo de Miami para o Rio e na sequência, 10 minutos depois, vai tocar o solo o avião que leva o empresário Ike Batista, que agora está cruzando a divisa de Tocantins com Goiás. Você viu como vai acontecer, portanto, a prisão dele e já já, direto do Rio, novas informações sobre essa importante prisão que acontece daqui a pouco aqui no Brasil.